Yeah, I know you see the drip and you like it. Wanna text me, but you're proud, tryna fight it. I know you young, chasing love, tryna find it. Then I saw you at a party, started with my. I want you, so do you want me? If I said I love you, would you love me? I'm trying to introduce you. We're back in talk about the team. Oi, gente, acabei de chegar aqui e eu fiz um novo lugarzinho pra botar os pintinhos. Os pintinhos estavam lá, agora eles aqui, ó. E eu fiz um bebedouro, gente. Olha o bebedouro deles. Já tá tudo vindo água ali. Olha lá, um monte. Está tudo lá. E aquele lugar era ruim, esse aqui é mais bom, esse lugar. Aí, ó. Uns comendo lá, uns aqui, tá tudo bebendo água. Olha lá, que bonitinho você vendo lá, gente. Então, gente, esse aqui foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado e tchau.